Olá, amantes do mundo animal, eu sou Daniel e você está no canal Descobrindo Animais, o canal que tem o intuito de trazer sempre novas espécies de animais que não são muito conhecidos. E hoje eu trago um animal que eu acredito que a maioria de vocês não conhece. É o morcego branco andorenho. Para falar a verdade, eu não acho morcegos animais bonitinhos, mas até que esse aqui eu achei fofinho. E o que vocês acharam? Ele é encontrado somente na América Central, em países como Costa Rica, Nicarágua, Honduras e ao oeste do Panamá.